4, 5, 6, é assim que os números vão. 7, 8, 9, 10, 11, 12, vamos aprender então. 13, 14, 15, 16, vem então cantar. 17, 18, 19, 20, aprenda comigo a contar. Agora é a vez de vocês, pessoal, vamos lá. E a sua também, Ben. O quê? Eu não quero! 1, 2, 3, 4, 5 e... É assim que os números vão. 7, 8, 9 e 10. 11, 12, nós vamos aprender então. 13, 14, 15, 16, vem então cantar. 17, 18, 19, 20, aprenda comigo a contar.